Olá, amigos do YouTube, seja bem-vindo novamente aqui ao canal Chácara Justo. Hoje eu vou estar mostrando para você aqui a movimentação no galinheiro. A fábrica aqui está todo vapor, olha só. Galinha de pescoço pelado querendo botar. Essa aqui também querendo botar, essa barbuda. Tem uma outra ali em cima no ninho olhando, olha só. Tá vendo só a movimentação aqui? Começa cedo, às 8 horas da manhã. Tem mais uma aqui embaixo também botando. Mostrando aqui. Olha só. Isso aí pra você ver a festa que elas fazem por causa de um ovo. Esse aqui eu peguei no chão, não deu nem tempo de botar, de botar no ninho. Caiu no chão mesmo ali do puleiro. A movimentação aqui hoje está violenta. Mais uma aqui, ó. Essa aqui é a famosa Embrapa 051. E hoje eu estou mostrando para vocês aqui a festa aqui no galinheiro que as galinhas fazem. Aí porque estão querendo botar. Olha só. Essa barulhada aí praticamente o dia todo. A outra tá aqui também, ó. Todas as galinhas são mansinhas, olha. Belisca devagarzinho, ó. Bem mansinha, tranquilinha. Olha só. Tudo galinha mansa. Essa aqui também é mansinha, do pescoço pelado. Olha só. Essa aqui nem preocupa se mexer com ela. Para ela, se o rio tá correndo para cima ou correndo para baixo, não faz diferença nenhuma. Não se preocupa com nada, olha só. Até fecha o olho, ó. Fecha até o olho, ó. Se deixar até dorme. Muito massa. Então tá aí. Mais um vídeo para você aqui no canal Chácara Justo. Hoje eu tô mostrando para vocês aqui a festa que as galinhas fazem aí na hora de botar. Todo feliz da vida aí por causa de um ovinho. Olha só. Se você puder, inscreva-se no meu canal, deixe seu joinha que em breve eu posto mais alguma novidade para você. E você vai estar recebendo a notificação aí para você conferir os novos vídeos. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!